Oh,
Oh, my God.
par golów oto montaż. O prawo chodzi o drogę do serty. Ser Real Nuno Suas Lanch oto kierunek. Yeah.
Yeah.
Mais uma vez, por favor, não atravesse a minha pista.
estou aqui no carro com essa coisa em primeiro lugar. Go!
em forma vai estar o Custódio Silva Miravanas, o seu Opel City.
Oh.
600. Thank you.
I'm going to go to the hospital.